What people think I mean when I say I do slinky tricks. What I actually do. As a kid. De verdade. Também. Nossa, pra caramba. Sim, toda hora. Até hoje. Até hoje. Faço também. Faço, pior que às vezes eu faço. Faço também, até hoje. Faço até hoje. Consigo fazer tranquilamente, mano. Eu faço toda hora. Não, isso não. Desculpa, não. Porque nunca fiz, na real. Já! Muitas vezes, cê é louco. Quando eu vou pro térreo. No! Mano, isso é o que eu mais fazia, mano. O bagulho de várias corzinhas, verdade. Eu puxava todos ao mesmo tempo, mano. Caralho, mano, esse cara manja, pô. Cê é louco. Eu nem sei o que falar, sério. Move the big boots, please. Hell no. Are you listening to me, sir? They're just big boots, dude. They're not even that big. Sir, please. Do you think this is funny? Yeah? It may harm your defense if you do not mention where... I ain't never taking these big boots off. Never. Sir, please. I ain't hurting nobody. They just big dang boots. Que porra é essa, cara? Motivacional, né, mano? Você é louco, velho. Você ainda corre, Pedrão? É o demônio de mi quarto vendo que aí não corro a apagar a luz. Às vezes eu corro, às vezes não corro, mano. Depende, mano. Eu já falei que depende. No térreo eu corro. Não, não. Térreo é bizarro. Ah, não. Que fizeram um bagulho. Que porra é essa, velho? O maluco aqui pode entrar. O festival da Bahia é sério? Ok. E aí, o maluco aqui pode entrar no seu capô? Cara, vá se fuder. Deixa tu no trabalho. Preto, tu me odeia só porque sou bonito, mano. Quem sabe se tu desse um fim nesse cabelinho de jeca, você ia conseguir umas minas pro seu pau. Ou, melhor ainda, quem sabe a Tanisha ligue pra tu se ela parar de dar pra aquele neurocirurgião ou o advogado pra quem ela tá dando. Negão. O quê? Ainda bem que ele é uma estátua. Bruh, this shit creepy as hell, bruh. Remind me of them little gold men that be pretending, then they start moving and shit. Oh no, he a statue. Bruh, this shit creepy as hell, bruh. Remind me of them little gold men that be pretending, then they start moving and shit. Oh no, he a statue. Eu vi vídeo é um clássico, velho. É um clássico dos clássicos. Ah, acredito. Não seja. E aí, Games me quebrou muito com essa.
como, velho. Bugou muito foda. Não, quase chegou no gol, rapaziada. Dá bola. Faltou pouco pra chegar no gol. Tem que ter o VAR, né? Então, Azazel, tu vai de next, mano. Bomba. Brincando, te protejo. Bombocrat! Me identifiquei. One day! Here's the cover to retain the title! Sami Zayn kicked out on the one day! No, Nobody's ever kicked out! Quando eu era novo, eu brincava com meu primo. Sem chances que o Drake disse isso. When we now mom, we had him to pop by that inch. Papai, como em pé uma coisa, o nome que eu temia. Que essa memória. Caralho, que voz do Drake, mano. Isso daí que é inteligência artificial? Pedro faz o melhor. Caramba. Flamengo. O Flamengo não vai ser campeão. Ah, peraí, cara. O Maracanã vai reabrir. A gente joga contra o Corinthians. Depois a gente pega o Galo. Depois encara o Botafogo. Puta que pariu. Isso vai ser pica. É melhor a gente virar Palmeiras, cara. Burro, para de falar merda. Merda por quê? Você já é verde. Acha que dá pra passar os caras? Ainda sente o cheirinho? Cheirinho porra nenhuma, cara. Eu sonhei, mas não vou ser campeão. Vamos virar casaca! Não sou baitola! Isso não te faz um São Paulino? Tá, mas... como é que eu vou explicar essa porra? É simples, cara. Não é porque você virou casaca que nós adotamos o espírito tricolor. Tricolor porra nenhuma, cara. Eu tenho foto com a camisa do Flamengo desde que eu tava no... Ah, ser Palmeiras vai ser maneiro, cara. Eu sempre quis ter um estádio. Eu também. Tô gostando da ideia. Já tá me olhando com o olhar de São Paulino. Burro! Você tem razão! Chega de sofrer sem estádio e vamos curtir o Allianz Parque! Que mané cheirinho de época, parada agora é cheiro verde! De novo, mano. Ele achou. Got yourself. Got my left behind. So fuck you. And no one's gonna know. Ah, não. Não. Que doente, mano. Que doente. Se prepara, Pedrão. Ah, Rosette, caralho, cara. O cara tem macro no dedo. O editor de BR 1 e 2. Oh, qual é, mano? Ele trouxe essa porra. Ah, ele próprio. Foi ele próprio que postou essa bosta. Para de postar merda, mano. Bem-vindo a Dungeons Company. Não! É sério? Bart. Ô, eu jogo, hein? Caralho, que louco, mano. Raimundo Neto. Raimundo Neto, passa pra dentro. Tá na hora de deitar, bora. Pra dentro. Passa pra cama, pra cama. Bora, pra cama, dormir já, tá tarde. Cuida. Que bonitinho, mano. My cat wants to bite me, yep.
Pedralhas. Geralmente o cara que tem um pau gigantesco, ele acha que só ele, o fato dele ter o pau gigantesco pra ele tá bom. Então ele só fala, mano, eu, é isso, eu sou pauzudo. Você é louco, velho. Qual qualquer grupo, mano, de WhatsApp, de Facebook, os caras vão acreditar que tá falando de pauzão pro Lula. É sério, pô. Mano, se o PDBR4 fosse real. Eu não vou criar mais um. Pra quê, pô? Pra quê que eu vou criar mais um? Me diz. Rapaziada, essa porra não dá mais dinheiro, cara. Pô! VOD live aí é ban. Já viu como que é cada VOD meu? Mandando 50 pessoas tomar no cu. Vendo filme. Colocando todo tipo de música. É, o que mais? Vendo um... Meu Deus. Ô, esse cara é um babaca com o macaco, mano. Ele é um babaca. Meu nome agora é Scorpio. Hoje você vai morrer. No calor da arte. Oh, é meu vingança sub-zero. Scorpio. Que isso, velho. Será que, na moral, o sexo no carro é real assim, mano? Let's go! É possível. Let's go. Tem esse episódio mesmo? Let's go! A cara dele, filha da puta. Um vídeo mais pra perder o tempo. Eu tô em comunicação com os Orni. Ah. ¿Para qué tú estás haciendo eso? Deja de privar, loco. Que es un video más para perder el tiempo. Pero tú estás privando, loco, ¿eh? Un video más, mi gente, no fue. La edición de OVNI ficou igual. Un video más para perder el tiempo. Esto va en comunicación con los Ornis. Ornis. ¿Pero para qué tú estás haciendo eso? Deja de privar, loco. Que es un video más para perder el tiempo. Para perder el tiempo. Un video más, mi gente, no fue. No fuego, no fuego, entender el tiempo. What people? Ele é bom. What people think I mean when I say I do slinky treats? What I actually do? Quê? Caralho, muito chique, mano. Cala a boca. Bactérias da maçã depois de eu ter jogado água nelas. É, Minha mãe enchendo o saco. Joga água, senão vai ficar todo cheio de bactéria aí, vai ficar tudo.